Olá, tudo bem? Graça e paz a todos, irmãos e irmãs aqui do canal. E eu gostaria de desejar que você tenha um dia maravilhoso na presença de Deus. Eu sou o Bispo Flávio e hoje vamos estar fazendo esta poderosa oração do Salmo 91, um dos salmos mais poderosos da Bíblia Sagrada, que tem o poder de manifestar a cura e a libertação de Deus para a sua vida e a sua família, como também atrair as bênçãos da parte de Deus. É um grande segredo de Deus que hoje estaremos ministrando sobre a sua vida através desta poderosa oração do Salmo 91, para manifestar a cura do Senhor e como a sua libertação da parte de Deus, e também quebrar as amarras e as maldições sobre a sua vida, e também atrair a proteção e as bênçãos do Senhor nosso Deus sobre você, sobre a sua casa e sobre toda a sua família. Deus estará entrando com sua cura e libertação através deste vídeo de oração na sua vida e na vida do seu ente querido. Saiba que Deus te ama e eu gostaria de agora estar te pedindo para que você possa deixar o seu pedido de oração aqui no nosso comentário. Coloca o seu nome e da sua família e amigos em oração aqui no nosso comentário, porque gostaríamos de estar apresentando o nome de cada um deles em oração. Coloca este pedido de oração em especial neste vídeo de oração, porque eu vou estar apresentando o nome deles todos em oração diante de Deus. E eu gostaria de estar te pedindo que você venha compartilhar este vídeo com seus amigos e seus familiares, para que eles também venham receber a cura e a libertação da parte de Deus, para que o Senhor nosso Deus venha quebrar todas as amarras, as maldições e trazer a sua cura e libertação sobre a vida de cada um deles e sobre os seus familiares, e venha derramar suas bênçãos e a sua proteção em nome de Jesus. E eu gostaria de estar te pedindo para que você possa deixar o seu like e o seu gostei, pois nos ajuda muito no engajamento deste vídeo de oração aqui no YouTube. E se você deixar escrito aqui "eu creio e eu tomo posse", eu tenho certeza que Deus vai manifestar com o seu poder na sua vida. E se você não for inscrito no nosso canal, eu gostaria de estar te pedindo que venha e se inscreva, aperte o botão da notificação aqui embaixo, aperte o botão e inscreva-se no nosso canal e venha fazer parte desta grande família de oração aqui no YouTube. Nosso canal está crescendo como um grande canal de oração e eu gostaria que você fizesse parte desta família. Prepare o seu coração, porque depois desta poderosa oração do Salmo 91, você vai ver o agir de Deus na sua vida. E eu tenho uma direção da parte de Deus para estar te passando. Você poderá estar ouvindo esta oração e assistindo repetidamente durante toda esta semana. Vai ser muito bom para você se durante estes 7 dias você conseguir ver e ouvir esta poderosa oração do Salmo 91 para a cura e libertação, pois o número 7 simboliza o número da perfeição de Deus. E eu vou orar agora contigo o poderoso oração do Salmo 91 para a cura e libertação, como também o derramar das bênçãos e da vitória da parte de Deus, e das quebras das amarras e das maldições para a proteção da sua vida e de toda a sua família. Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Jeová Rapá, o Deus que cura, o Deus que sara, o Jeová Jirê, o Deus da providência, o Deus que provém, o Jeová Shalom, o Deus de paz, e o Jeová Elohim, o Deus que está no controle de todas as coisas, o Jeová Shabaote, o Senhor dos Exércitos. Meu Deus, debaixo desta poderosa oração do Salmo 91, eu venho te pedir neste exato momento que o Senhor venha quebrar todas as maldições na vida desta pessoa, todas as maldições na vida espiritual, todas as maldições na sua família, todas as maldições na sua vida financeira, todas as maldições
na área da sua saúde, que venha ser quebrado e venha cair por terra neste exato momento de oração. Deus Todo-Poderoso, eu te peço, Senhor, que venha enviar um anjo forte. Envia um anjo poderoso para a guerra. Envia um anjo com a sua espada desembainhada na mão, em direção à casa dessa pessoa, para que o Senhor, nosso Deus, venha quebrar todas as maldições e ações do inimigo, toda ação maligna que estiver sobre esta casa e sobre essa vida dessa pessoa, toda ação do inimigo em forma de enfermidades, em forma de doenças, em forma de vícios, em forma de problemas emocionais, em forma de problemas espirituais, quebra toda obra de maldição, toda obra de tribulação, toda obra de vícios e de doenças. Toca agora, Senhor, com o teu poder na casa desta pessoa e na sua saúde e na saúde dos seus entes queridos, Senhor, que está no hospital, talvez desenganados pelo médico, e agora que vem estar sendo coberto pelo teu sangue, que vem estar sendo coberto pelo teu poder, por uma unção de proteção, por uma unção de cura e de libertação, porque a tua palavra diz no Salmo 91 que nenhum mal te sucederá e praga nenhuma chegará à tua tenda. Senhor meu Deus, todas as maldições que estiver ao redor deste lar, que neste exato momento desta oração, que venha ser quebrada e venha cair por terra, que toda obra erguida, que toda obra contra esta vida que está debaixo desta poderosa oração do Salmo 91. E eu declaro que sejam quebradas em nome de Jesus, que toda obra escrita, que toda obra enterrada e lançada pelo vento ou proferida pela boca de alguém que quer ver o mal desta pessoa neste exato momento desta oração. E eu declaro que venha cair por terra. E eu declaro que venha desaparecer. E eu declaro que sejam curados. E eu declaro que sejam libertos de todo o mal e de todas as maldições, Senhor meu Deus, de todas as enfermidades que atingiram esta vida através de espíritos malignos, de algum espírito de enfermidade, como a tua palavra diz, que através das setas malignas, como se fala no Salmo 91, das setas de doenças. E agora, pelo poder da oração do Salmo 91, eu declaro que começa a cair por terra, que toda a enfermidade deste corpo venha desaparecer, seja quebrada agora pelo teu poder, todas as doenças, agora pelo poder da oração no Salmo 91. E em nome de Jesus Cristo eu declaro que começa a cair por terra, e eu declaro que bata em retirada, e eu declaro que debaixo desta poderosa oração sejam quebradas as amarras, todo o mal, e que venha ser derramado a sua cura e libertação sobre esta vida e esta família, como as suas bênçãos e vitória. Que todas as enfermidades, através deste vídeo, começam a sumir, começam a desaparecer. Pai Todo-Poderoso, através do Salmo 91, que diz que o Senhor nos levará do laço, então, Senhor meu Deus, eu te peço agora, livra esta pessoa de todo laço, de toda armadilha do inimigo. Senhor meu Deus, livra esta casa, livra esta família, livra esta pessoa do homem mau, do laço do homem maligno, do homem fraudulento, do homem salteador. Livra esta pessoa da bala perdida, do homem sanguinário, do assalto, do acidente. Guarda a entrada e guarda a saída de casa. Coloca teus anjos acampados em volta desta pessoa ao sair de casa e ao chegar, em nome de Jesus. E o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, o meu baluarte, o Deus meu, em quem eu confio, pois Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á sobre as suas penas e sobre as suas asas estará seguro. A sua verdade será um escudo bloqueio. Não te assustará ao terror noturno, nem das setas que voam de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita,
mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque disseste do Senhor, é minha morada, nenhum mal te sucederá, e nenhuma praga chegará à tua tenda, porque os teus anjos dará ordem ao teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos, e ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé em alguma pedra. Pisarás em um áspide e calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque então encarecidamente me amou, também lhe valuei e poluei no alto retiro, pois conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei, e dali-ei a abundância de dia, e lhe mostrarei a minha salvação. E eu declaro que esta pessoa não vai tropeçar, eu declaro que esta pessoa não vai cair, e eu declaro que as bênçãos do Deus Todo-Poderoso serão descendo derramado sobre esta vida. Levanta a tua mão direita, erga a tua mão direita agora, por favor. E eu quero que você repita comigo de novo estas palavras. Você vai repetir com suas palavras ou então através da sua mente. Ore assim comigo. E o que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor, é o meu refúgio, é o meu baluarte, o Deus meu, em quem eu confio. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com tuas penas e sobre as suas asas estarás seguro. A sua verdade é um pavês e escuro. Não te assuste ao terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caia 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Tu falarás, o Senhor é meu refúgio, e fizeste do Altíssimo a tua morada. Nenhum mal te sucederá, e praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem a teu respeito, para que te guarde em todos os teus caminhos. E ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé em alguma pedra. Pisará o leão áspide e calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque então encarecidamente me amou. Também lhe valuei, poluei no alto retiro, porque conheceu meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e o glorificarei. Dali-ei abundância de dia e lhe mostrarei a minha salvação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livramos do mal, pois teu reino é o poder e a honra e a glória para todo sempre. E você diga amém. E você diga graças a Deus. E eu tenho certeza que se você tomar posse desta poderosa oração, e eu quero te dizer que se você tomar posse desta oração e de todas as bênçãos da oração do Salmo 91, e da proteção, e da cura e libertação de Deus, que agora estão sendo derramadas sobre a sua vida e sobre a sua casa e toda a sua família. E eu volto a repetir, e se você conseguir ver e ouvir esta oração por 7 dias, pois o número 7 é o número da perfeição de Deus, e se você puder neste canal, você vai procurar por esta oração ou por uma outra oração do Salmo 91. Estará vendo e ouvindo pelos próximos 7 dias. Isso será muito bom para você. Depois você vai estar contando aqui no nosso comentário o seu testemunho. Eu sei que serão muitos. E eu quero lhe pedir para você enviar esta oração para seus amigos e seus familiares através de compartilhar. Pois quantas pessoas agora não estão precisando
das grandes bênçãos e da proteção do Senhor através do Salmo 91, que está sobre a sua vida agora. Compartilha para seus amigos e seus familiares, para que todos eles sejam abençoados. E também, eu gostaria de te pedir, se não for inscrito no nosso canal, que se inscreva. Agora mesmo você estará recebendo orações diárias aqui no YouTube. Deixe escrito: eu creio e tomo posse da cura e libertação para mim e para minha família. Também quero pedir para você deixar o seu like e o seu gostei, pois nos ajuda no engajamento e ajuda muito este vídeo de oração. Que Deus possa te abençoar poderosamente e Deus a manifestar a sua cura e libertação sobre a sua vida, sobre a sua casa e toda a sua família. Receba as bênçãos de Deus e seja abençoado poderosamente. Até o próximo vídeo de oração. Shalom!